Vamos fazer slime, galera. Espera no meu canal, beleza? Vem comigo fazer slime, galerinha. Vou ensinar pra você fazer slime com essa tinta rosinha. Vem comigo, galerinha. Vem comigo, galerinha. Vem junto. Vamos fazer a slime. Vamos usar nessa cor branca e nessas tintas. Espuma de barbear, ativador. Nessa aqui, nessa cor branquinha. E vou... Espuma de barbear. Agora vou mexer. E agora? Agora. Agora vamos mexer. Tinta. Ai, meu slime. Mãe, olha. Eu gosto da slime. Olha, agora a minha slime colorida. Eu estiquei. Muito virar minha slime. Eu que fiz. Fala bem. Tá descrição. Inscreva no meu canal. Deixa o like, beijo, tchau.